é que concentramos com todas as crianças para realizar o nosso dia, que é sábado, de todos os dias. Cada semana sempre concentramos no sábado com as crianças. E neste momento que estamos aqui para dedicar a todos aqueles que estão em Brasil. E não esquecendo, o pastor Medina está sempre à frente com o programa das crianças aqui na África. Eu, missionário Domingos, digo que, sinceramente, o trabalho está a ocorrer sem subsídio. E sempre é implementado no sábado o trabalho, da maneira como estão a ver. Missionário Domingos, magari também.